Fala aí, galera, aqui é Henrique, bem-vindos às minhas primeiras impressões de The Order 1886. Ah, agora ficou boa a pronúncia, fala sério. Eu acho que eu esqueci de ativar a legenda. Em todo caso, o jogo tá... esqueci de ativar a legenda. Tá todo em português, PTBR. Dublado e legendado. É sempre melhor não fazer muito assim. Adiante, então. Acorda, amigo. Será que eu posso ativar agora? Aproveitar para desligar. Eu não mexi nem na dificuldade. Eu coloquei o jogo no PS4. Comecei a gravar. E é isso que vocês estão vendo. Dificuldade, médio nem a pau, vamos deixar no difícil para começar a ter graça, legenda ligada e assistência desligada. Agora sim. Ele quase bateu as botas. Quer mais uma? Pessoal, cinemática. Fazer o possível pra não falar em cima, porque eu acho que fica uma bosta, né? Eu só vou curtir também. Eu só estava me aquecendo. Não se preocupe. Voltaremos e repetiremos a dose depois. Vamos. Vamos lá. Vamos. Levante-se. Levante. Vamos lá. Pega. Está na hora do banho matutino, milord. Não acho que ele vá durar muito mais desse jeito. Vamos então. Só mais alguns passos. Pronto! Não foi tão difícil. Lá vamos nós outra vez. Está pronto. Essas coisas levam um tempo. Esse é o primeiro contato com a interação do jogo. Você é louco, só com parafuso já foi um pro colo. Agora pra ficar apertando o X. Pessoal, primeiras impressões. Vamos tentar descobrir juntos. Vamos juntos. Descobrir o que, que o jogo tem a nos oferecer. Ele é exclusivo de PS4, lançado dia 20. De fevereiro, e antes que você pense, Rick finalmente comprou o PS4, não, é emprestado, um amigo meu veio, trouxe, falou assim, ó, vou sair hoje, a baladinha, festa show, balada, coisa maneira, joga aí. Então eu pensei até em fazer um unboxing, mas a minha câmera não ajuda, então acho que eu vou trazer apenas a gameplay pra vocês. Em primeiro momento pensei em trazer as primeiras impressões,
Eu tô pensando em fazer uma série de vídeos, não sei como que eu vou fazer ainda. Acho que eu vou renderizar em 1080p. Sei que aumenta um pouco o tempo da edição e da renderização. Da edição não digo, mas da renderização com certeza. Mas eu acho que vale a pena, porque, galera, que gráfico é esse? Isso nós estamos num quarto escuro, que não dá pra ter muita noção de muita coisa, mas se você for reparar nos gráficos aqui do piso, a roupa se mexendo, o cabelo, já me impressionou. Nem o que comparar, não tem nem o que falar. Esse começo do jogo vai ser mais um prólogo com um tutorial de movimentação do que qualquer outra coisa, né? Mas não é nem por isso que eu não posso perder um tempo tentando explorar. Trazer pra vocês as coisas que eu sempre falo pra vocês prestarem atenção. Será que dá pra olhar dentro daquela cela? Prestar atenção então em trilha sonora, movimentação do personagem, efeito sonoro e, por último e não menos importante, prestar atenção nos gráficos. Dá uma olhada na textura das pedras. Aí você fala, pô, que tá de putaria. Não tô, pessoal. Presta atenção nisso. Coloque 1080, né, pra você ter uma noção legal. Tem mais ou quase a noção do que eu tô vendo aqui, que isso é quase impossível, porque o YouTube, ele renderiza. E quando ele encoda no último processo, perde muita qualidade. Então, mesmo eu colocando o bitrate absurdo, é só começar a gravar, começou a putaria na rua. Você pensar que isso aqui foi dentro de casa, não foi não, tá? Foi na rua. O left stick, né? Analógico da esquerda, só pra movimentar a arma. Apareceu pra interagir, deve estar vazio, tá vazio. Ai, beleza. Que sorte. Mas tinha bala no chão ali, não tinha? Dá pra coletar? Não, não dá. De longe tava aparecendo pra interagir com a arma. Se ali não apareceu, com certeza... Esse cara morreu feio. Com certeza não teria como. Vocês estão vendo que fica essa marcação, esse íconezinho? Então você já sabe mais ou menos como você tem que interagir. Antes que alguém tenha a impressão que eu já joguei. Pô, esse cara já jogou, sabe o que tem que fazer. Não é bem isso que acontece. Não me sinto muito seguro em fazer uma coisa em primeiras impressões. Eu gosto mais de fazer um detonado, onde eu sei exatamente o que tenho pra passar pra vocês. Porque eu não vou perder tempo, a gameplay fica mais fluida. Mas não custa nada, né? Então antes que o pessoal comece, pô, tem que trazer tal jogo do PS4, tal jogo do PS4. Galera, me emprestaram humildemente, grande mano Cássio. Tenho que agradecer muito. Me emprestaram um videogame, me emprestaram um jogo. Então não adianta começar a pedir um monte de jogo aí não. Trazer pra vocês aqui uma coisa bem na humilde, primeiras impressões apenas, é isso aí. Mudança de cobertura. Analógico e bola. Isso daí não é barulho de um preso nem a pau, meu. Porque naquela parte ali tá muito escuro, talvez no YouTube fique mais fácil de entender. Que eu sempre coloco uma correçãozinha, aumenta um pouco a gama, aumenta a saturação, mas não deu pra ver bem o que tava atrás daquela grade ali não. Pessoal, sem querer ser, pô, tá babando o ovo do jogo, qualquer coisa assim. Isso daqui eu tô controlando, ó. Parece ser inteiramente uma cinemática. Fico pensando quando chegar o Final Fantasy XV, cara. Eu já tô assustado já. Mãos ao alto. Certo, parceiro. É, se aí, maluco. Vai chamar de parceiro, vou chamar de maluco. Vou mover ali dois pra mirar. Palavra. O negócio é não tentar atirar, não, né? Não para tem bala. Peste. Mas o cara não sabe disso. Ainda bem, se desconfiar. Se bem que com um braço ele afogou o outro. Vamos lá no começo. Sobre isso, que tal? Eu vou falar em cima, foi mal, pessoal. É você, não é? É o
criminoso de quem estão falando. Só tem uma saída daqui. Morto, e isso é o que você é. Desejará não ter saído das catacumbas. Louca. Está bem, está bem. O funeral é seu, não é meu. Anda. Olha, está correto. O condenado está em qualquer lugar. Ele já matou dois de nossos homens. É por isso que temos ordens. Atire na hora. Ele tem uma arma. Tem uma arma. Temos ordens para abrir fogo. Ele... Esse guarda também não tá valendo muita coisa. O cara viu ele, atirou nele, atirou no resto. Agora pra ficar apertando X aqui eu não vou perder não, meu amigo. Ainda bem que não tinha bala. Analógico da direita. É próximo àquele ponto e o quadrado, entendi. É praticamente um quick time event, se não for isso realmente, né? Tem tanto termo. Tenho medo de falar alguma merda, né? O português também tá ajudando muito. Até que pra um cara que parecia estar sem força, até que ele faz bastante coisa. Entregue-se, monsieur. Meu próximo tiro não será de aviso. O cara deixou ele fugir? Vai ver, não tem como ele fugir. Triângulo pra abrir a porta. É engraçado que eu penso em falar, pô, vamos ter mais uma cinemática. Na verdade, eu não sei. E aqui tudo parece cinemática. Que gráfico é esse? Deixe nas suas mãos! O jogo acabou, Galahad. Renda-se. Levante as mãos já! Mãos ao alto! Mãos para cima! Rei! Não faça isso! Ele vai pular da ponte. Isso é meio clichê. Mãos na sua cabeça! Você traiu nossa ordem. Ninguém foge da punição. Você esqueceu, Lorde Chanceler. Eu já estou morto. Galahad! Eu só acho. Esse jogo promete, hein, cara. Caraca, comecinho, meu. É que é foda ficar falando gráfico um bilhão de vezes pra vocês, mas... Nunca vi um negócio assim, sinceramente. Um pouquinho impressionado. Galahad. Responda. Galahad, confirme. Aqui é o comando. Te escuto, Percival. Dando um passeio pelo parque, é? Nada como uma manhã fria londrina para estimular os sentidos. Não querendo interromper seu passeio, mas temos confirmação de vários alvos na Praça Grosvenor. Quais são nossas diretrizes? Encontre-se com o Igreja Lafayette na sede da Companhia das Índias e contém ameaça. Você consegue vê-la? Não sei onde foi que eu li que era pra olhar direito, o negócio era ali no meio. Interessante, perda de tempo da bexiga. Bom, avalie a situação quando chegar lá e proceda com cuidado. Nicola te forneceu o armamento? Reparem no cabelo dele. X6 M2 Falcon. Bom, a arma secundária de Falcon deve ajudar. Dá pra inspecionar enquanto isso? Podemos estar perseguindo loucos, mas eles continuam sendo civis. Use força não letal sempre que possível. Entendido. Vai se juntar a nós? Resolverei um pequeno problema. Encontro você depois. A caminho agora. Desligo. É sério que o nome do cara é Percival mesmo? Interessante. Não vou fazer piada, não. Deixa pra lá. Bom, nós temos que nos encontrar naquele local que agora já passei batido, já esqueci completamente. O nome tá manjando bem. E aí teve um detalhe interessante, né, que é pra tentar usar a força não letal. Provavelmente a coisa vai ficar muito feia, né? Isso daí é pra te dar uma falsa esperança. Dá pra ver a interação com a água?
perder um tempinho aqui pra ver se conforme o personagem se move na água, se tem alguma interação, mas não tá dando pra notar, não. Esse tipo de coisa, acho que nós temos que prestar atenção. Eu ia falar pra prestar atenção nos gráficos das sombras, mas pelo que eu tô vendo aqui, tá tudo muito, muito bem feito, muito, muito bem detalhado, a roupa se movendo. Não prestei atenção se tem vento e se o vento influencia ou qualquer coisa assim. Talvez esteja exagerando, sim, mas é bom sempre prestar atenção. Antes que eu me esqueça, pessoal, não esqueça de deixar sua avaliação. Pô, meu, gostei, então deixa seu gostei, sei lá, favoritar. Eu não costumo pedir esse tipo de coisa, né, favorito. Se inscrever e tudo mais, que isso sempre ajuda o canal, sempre incentivo a continuar trazendo as putarias pra vocês. Bom, não tem o ícone de interação com a porta, então deduzo que não tem muito o que fazer. Estamos bem no começo, então eu não tenho certeza. Ah, tem coletável, tem item pra coletar, tem documento ou qualquer coisa assim. Eu vou dar uma vasculhada, mas vai ser uma coisa bem por cima. No título vai estar escrito primeiras impressões, eu não vou colocar simplesmente detonado e ficar perdido aqui sem saber muito o que eu tenho que fazer. Certinho, né? Primeiras impressões. Presta... Olha o... Como é o nome disso aqui? O taco. Não, o taco, né? O piso. Até arranhado, dá pra ver até que tá arranhado, mano. Desaparecimentos misteriosos. Não sei se tem notas que são contextuais, eu já expliquei um bilhão de vezes, né? Por exemplo. É um jornal onde ele notou uma nota, meio estranho falar isso, mas tá certo. De desaparecimento. Tem alguma coisa a ver com a história do jogo? Então não tem como saber ainda. Então, ó, o detalhe da parede, uma madeira na parede. Uma coisa que eu tinha que prestar atenção aqui, o reflexo. Eita bexiga, mano. Eu acho que nosso personagem não aparece ali não. Pode ser um vampiro. Não é não? Não aparece, é vampiro. Tem que falar do ponto positivo? Tem que falar do ponto positivo, é claro. Tem que falar do ponto negativo? Tem que falar do ponto negativo também. Ah, mano, mas sei lá, cara. A não ser que eles caguem muito, mas muito. Eu vou ter uma conclusão. Pô, esse jogo aqui não compensa você jogar. Que só o gráfico já... Eu não sou muito... Olha, eu não sou muito de ligar pra gráfico. Eu vou mais pela jogabilidade, diversão. O que, que o jogo tem a oferecer. Isso aqui tá impressionante. Acho que tem mais nada pra interagir. Como eu disse, eu vou perder um certo tempo nisso. Eu não sei se eu vou... Meu, eu não sei se eu vou ter condições de trazer um detonado. Porque o videogame tá emprestado comigo. Então, eu andei lendo que é um jogo curto. Então, talvez eu conseguisse até trazer pra vocês... Se for um jogo curto, gravar num dia só. Mas e tempo, cara? E eu consegui o pessoal... Pessoal, faz um pouquinho de silêncio pra poder gravar. Então, eu não tenho certeza, não vou prometer nada. Prometo apenas concluir isso daqui, é claro. Se você estiver vendo isso, então... É, eu consegui concluir minha promessa. Entendido. Foi de trazer as primeiras impressões. Se bem que as minhas primeiras impressões acho que já ficaram bem claras, né? E se você tá assistindo isso daí, pelo menos em 1080p ou 720p, de alguma forma pra você ter uma noção dos gráficos. Eu acho que em matéria de gráfico já agradou. Jogabilidade também parece ser muito legal. Ele vai pular lá embaixo, né? Tá bom. Ainda não deu pra ter noção da mecânica. A mecânica de combate, mecânica de tiro. O que nós tivemos foi uma coisa bem simples, né? De apertar o X algumas vezes, depois segurar o triângulo. Agora que você tá tendo controle melhor da movimentação. Lá tinha movimentação, mas ele tava cambaleando. E aí direto, ele deitava, ele se escorava, qualquer coisa assim. Então é muito cedo pra falar algumas coisas, tem que esperar mesmo pra... Tem que esperar a abordagem do jogo, né? O que o jogo explique pra gente. E aí sim você tirar suas conclusões. Mas eu acho que... Alguma coisa do Lafayette? Negativo. Aqui também. Ele deve estar em algum lugar por aí, não sei. É nessa porta que eu tenho que ir? Tem um documento. Ele mesmo. Entendo as preocupações, mas confie em mim. Ele é um bom homem. Se você diz... De qualquer forma, não tenho tempo para procurar por ele. Estou enviando os últimos condestáveis aos seus postos. Não tenho certeza se é naquela porta ali. Em todo caso, eu vou perder um tempinho para interagir. Parece uma área bem grande. O objetivo é de se encontrar com o Igraine. Não prestei muita atenção na pronúncia, mas acredito que seja isso. E eu não quis ler muito porque eu não queria estragar as minhas primeiras impressões, né? Mas a história seria basicamente sobre um grupo, né? O The Order. E seria uma força criada por Rei Arthur, né? Para enfrentar essas criaturas hostis. Criatura hostis! Como é o termo? Rebeldes, outras ameaças e uma Londres neo-vitoriana. Se eu sempre perguntar o que é neo-vitoriana, eu vou falar pra você, eu não sei, sinceramente. Então eu não quis ler muito, eu sei que teve muita crítica negativa nesse jogo. Teve crítica positiva e crítica negativa. E na GameSpot,
A nota média, se não me engano, foi 5.0. E vai de 0 a 10. Então 5.0, lá tá escrito, né? Medíocre. Não sei se do inglês pro português teria o mesmo significado. Mas eu acho que, sei lá, cara, tem alguma coisa equivocada. Eu tenho a impressão, não é nessa porta não, que as notas caíram muito devido ao rumor. Eu digo que é um rumor porque não tem como eu ter certeza ainda. De que o jogo seria curto, né? 5 horas corridas, né? Por exemplo, vocês estão vendo, eu fui do ponto A ao ponto B e são 20 missões. Estou dando um exemplo aqui, já aparece reflexo? Não aparece. Então a pessoa, nesse tempo, levou 5 horas e encerrou o jogo. Então acho que talvez o maior peso de crítica negativa tenha sido isso. Ali dá pra interagir. Gráfico não é tudo, venho dizendo isso há muito tempo pra vocês, mas 5 pra esse jogo aqui eu não acho apropriado. Sei lá, vai ver, o pessoal se precipitou, qualquer coisa assim. Galahad, veja se isola o distrito inteiro e faça-o discretamente. Eu falo pra vocês, pô, vamos ter uma cinemática, mas é todo o mesmo gráfico, cara. É muito legal. Habilidade 12. Devo admitir que você é rápido para um homem da sua idade. Nenhum cavaleiro gostaria de ser lembrado do Conde Crepe. Chamou de meia boba. Meu Lorde, essa senhorita não seria cruel a ponto de fazer tal coisa. Claro, Izzy, como sempre. Quem são os alvos? Loucos correndo soltos. Percival achou que é um subterfúgio rebelde. Vamos torcer para que continue afiado. Lembre-se de quem a treinou. Ele foi o melhor. No seu tempo. Foi? Você ainda é bom. Mas eu sou o melhor. Sim, senhora. Igraine, responda. Igraine, essa é a pronúncia. Múltiplos fugitivos avistados na entrada leste da estação subterrânea da Companhia das Índias Unidas. Intercepte com cuidado. Entendido. Vamos, Gray. Vamos indo. Parece que agora a movimentação está mais solta. L3 para exibir o ponto de interesse associado ao objetivo. É o mesmo objetivo de seguir ela, né? O L3 para correr. Ah, leva um tempo. Pensei que já tava bugado. Pô, tô apertando L3 aqui uma meia hora. Segurar, pô. Quer dizer, eu tive que segurar. Não sei se foi impressão minha ou se bugou. O áudio tá atrasado. Certeza que não precisa de mim, Doce. Quando estivermos lá dentro, ninguém passará. Está certo. Um homem forte para assumir o controle das coisas? Fique fora do nosso caminho. Problemas? Detestaria que levasse um tiro sem querer. A Companhia das Índias Unidas prefere seus lacais entusiásticos. Os mercenários ensandecidos de sempre. A última coisa que precisamos é um bando de pistoleiros causando mais caos. Disse pra ficarem a postos. Interessante, eu tive a impressão de o barulho do portão, né? Conforme o cara abriu, não tá atrasado, tá sincronizado, mas o áudio da voz nessa ceninha aí tava atrasado, com certeza. Como são primeiras impressões, eu vou deixar isso pra vocês verem, com um atraso, que eu podia simplesmente editar, né? Mas primeiras impressões que eu tive, vocês vão ter também. Será que agora nós vamos ter um pouquinho de ação que não seja com ele amarrado? Ah, com certeza, né? Não, não vou ficar de putaria não, pessoal. Não tem por que degradar o jogo. Galahad, para a cobertura! Então, a bola é para a cobertura, isso já era de se esperar. Vamos agir. Não pode! Um capacete, o alvo? É pra capacitar, é pra mandar pro colo. Tomou um tiro na piroca. Nada pessoal, cara. Não foi, pô, vou mirar na piroca. Não foi isso? Eu só apertei o botão. Não manda me fuder, não, cara. Aí já era. Ele nem viu o cara. Ele nem viu se ele acertou. Não, mas o alvo tá caído, tá bom. Você manja. Está limpo. Avançar. Então vamos avançar. Ah, mesma jogabilidade de cover do XCOM. Isso vai ser bem legal. Isso aqui é pra munição? Não, ele mudou de arma.
Opa! E que isso? Dedo leve, hein? É, continua com a sua pistola. Meu amigo, não troque sua pistola. Sua pistola é um negócio inestimável. Quer dizer, cada um tem a sua pistola e ela é inestimável. Não tô falando que a do cara é inestimável. Vai se lascar. Conversa feia da porra. Vocês dois, venham para cá agora! Preciso de ajuda! Vai! Eu tive a impressão do áudio ali no final também tá meio sem, sem sincronismo. Tá atrasado, né? Agora eu posso mirar? Por que que da outra vez ali eu só podia apertar R2 e atirar sem mira? Se eu puder mirar... Meu amigo, no controle eu já sou uma tristeza. Se eu não puder mirar, vai ser foda. Agora que eu posso... Mais fugitivos vindo pelo beco. Eu acho que eu consigo fazer algo desse... Tem mais fugitivo vindo pelo beco. Quem diz que eu consigo acertar de longe desse jeito aí, ó? Meu, nem que eu tivesse como parar o tempo pra mirar, eu acho que ia conseguir acertar na hora que eu quero. Inimigo caído. Headshot. Agora você pensa, pô, foi skill? Foi habilidade? Não foi, foi cagada. Tem um cara que tá ali atrás da caçamba. Não dessa, mas lá atrás. E tem a caçamba tá na frente também. O cabelo do personagem se mexendo. Caraca, mano, que foda. Interessante, a movimentação do cara mudou conforme eu avancei, vocês viram? É o mesmo, é outro. Tomou tiro. Meu, esse negócio de tiro na piroca é o nosso personagem com fetiche, tá? Não tô mirando especificamente nisso, não. Que parte? Ali? É ali. Ó, o maluco ali, ó. Pensa que eu não vi. Eita, não. Deitado ali, você não vai... Nossa, eu erro uns tiros que vocês estão vendo. Eu erro uns que são... Que não teria como errar, eu erro. Vem na moralzinha. Acabou? Não, o áudio ainda... A trilha sonora tá agitada, então com certeza não acabou. No alto da escada. Vocês viram? Se eu fosse rápido no gatilho, era só mirar, atirar e já era. Já foi um. Aí, que beleza. O personagem já quase morrendo. Aê. Um pouquinho de sorte. Me ajude também, amiguinho. Tô sem munição na pistola. Ficar sem munição na pistola é um negócio triste. Porra. Fugitivo eliminado. Fugitivo eliminado? Pensei em mirar no que estaria ali, porque eu acho que ele não morreu, mas ele não saiu mais do cover, então deixa. Mais um ali em cima, outro cara não morreu. Pior que eu não sei em quem eu miro. Tá em tu mesmo aí. Na hora que a marcação... Na hora que eu acerto, fica a marcação em cinza. E quando eu mato, fica a marcação vermelha, né? A... Como é o nome? Tem um termo essa... Tem um nome certo. Agora não me recordo, mas tem um nome certo pra esse ícone que aparece. Meu, a movimentação aqui nessa parte, eu nem apertei o bola nem nada. E o interessante é que ele borra a imagem de onde você não tá focando conforme o cover que você tá entrando. Caraca, que foda, que foda. É tipo a visão periférica, né? Na visão periférica você tem uma noção mais ou menos da movimentação, mas não é a mesma coisa. Opa, munição. Refém é o cara... É, não, acho que não acerta, né? É, vocês viram que fiz igual o outro guarda lá, né? Ele tá armado, tem ordem pra atirar. Então atirou. Mas ali ele é como se ele tivesse invulnerável. Se não ia refém pro colo do capeta, ia ele, ia quem tivesse lá atrás também. Mas tomou tiro do quê? Oxi. Não sei, veio da esquerda. Da onde veio é outra história. Deixa eu ver se eu consigo recuperar a munição, né? Aqui é bala. Não troque. Não troque a pistola, meu amigo. Aí, bala. 38 balas pra pistola. Cadê esse maluco? Puto! Será que tava ali? Não é possível. Uma hora eu acho. Estou recarregando. Ai. Jegue. Bota a camisa, rapaz. Essa aliança toda, essa aí. Tem que esperar ela. Vamos, minha filha, vamos. Trancaram a porta.
Estou ouvindo mais tumulto dentro. Isso, fica aí. Eu tava prevendo. Rápido. Há mais loucos lá dentro. Sim, você quer que eu faça o quê? Eles trancaram? Ah, sim. Olha que interessante, o R1, eu disparei um dardo, sei lá, um projétil que atordoou. Deve ter atordoado o maluco também, hein? Sei lá. E depois deu pra matar o cara. Bem feito. Acho que eu vou falar bem feito 700 vezes num vídeo só. Izzy! Você está bem? Droga! Não vem falar que foi de arranhão, que não foi não, hein? Meu Deus, estão matando todos. Está pronta. Vamos nos livrar desse lixo. Granadas de fumaça. Certo. Mas eu jogo a granada de fumaça em cima ou embaixo? É só pra encher a linguiça. Joga aí mesmo, foda-se. Mala jogou uma também. Vamos. Essa aqui já era. Inimigo caído. Eu ainda não prestei atenção se ela também elimina. Que ela jogou a granada ali, ela jogou. Mas os dois caras, eles ficaram vivos. Talvez sirva pra criar uma distração, né? Pô, tem uma hora que o inimigo foca ela. Você pode usar isso a seu favor. Eu não prestei atenção pra ver se ela elimina também. Vocês viram a movimentação do cara? De um lado pro outro, pra dificultar. Eu já tô na merda pra conseguir acertar. Ele ainda dificulta. Não tô reclamando, não. Gosto de desafio. Só tô alertando. Não alertando, né? Fazendo vocês prestarem atenção nisso. Será que já era ali? Avançar! Ela falou alcançar ou avançar? Avançar, eu acho. Que susto. Eu que pisei na garrafa. Oh, oh! Que isso? Eu vi que tem um cara na esquerda. Se ele morreu, eu já não tenho certeza. Chegou mais um. Parece. Aí, acertei o braço. Fugitivo. Havia mais no andar de cima. Precisamos seguir lá. Que tava aqui na esquerda morreu naquela hora? Sei lá, tive a impressão de não ter conseguido um dano letal, mas eu aceito. Deixa eu ver se eu consigo um pouquinho de munição. Também não prestei muita atenção, se eu tô deixando passar alguma coisa. Porta pra interagir sempre aparece o íconezinho, então eu tenho quase certeza que não tô deixando passar nada. Eu mostrei aqui uma... Não sei se vocês vão encontrar o meu canal e você nunca viu um vídeo meu antes, mas eu sempre me preocupo em fazer uma coisa mais detalhista, né? Pô, pessoal, tinha isso pra coletar, acabei deixando passar, então sempre tem edição, sempre tem corte, sempre tem observação. Opa, opa, que foi isso? Munição. Pô, recuperei toda a munição, acho. Legal, já posso ficar mais sossegado. Então, se você descobrir meu canal por causa desse jogo aqui, você já saiba que eu tento ser... Opa, tinha alguma coisa ali. Tento sempre trazer uma coisa bem detalhada. De vez em quando não é possível. Em primeiras impressões, então, a coisa fica bem mais difícil. Mas devemos, eu me esforço. Esperar o segundo andar. Está tudo nos conformes por enquanto? Sim. É apenas uma manhã comum em Londres. De fato. Embora eu espere que seja apenas o começo. As damas primeiro. Silêncio. O que você acha? Acha que vamos acertar uns daqueles almofadinhas? Hã? Não precisa. Esse amiguinho não vai nem ver de onde o capeta puxou. Bom, isso daí foi meio teatral. Mas falar que ela não matou nenhum já seria mentira. Ela matou. É sério que esse cara aqui é rebelde? Tá dando mole assim?
Alvo caído! Porra, que bosta, mano. Eu já vi o cara se aproximando ali. Ó, reparem no cenário sendo destruído e reparem no vidro também. Volta o vídeo e presta atenção na hora que o tiro acerta o vidro. Vê ele se destruindo, ficou muito legal. Tem que reparar, você não repara, meu amigo, você tá perdendo muita coisa. Sempre vi alguém comentar, pô, cara, eu só jogo a história, não faço side quest, se o jogo tem, né? E não sou muito de prestar atenção nisso. Eu presto mais atenção quando você fala pra prestar atenção. Então agora eu encho o saco mesmo. Pessoal, prestem atenção. Eu não consigo acertar o cara da cortina? É bom atirar nos outros que não estão te vendo, né, putão? Morre aí, seu bosta. Tá limpo. O cara dali morreu? Eu tive a impressão que eu tava atirando no maluco atrás da cortina. Era como se a cortina fosse um objeto sólido, o tiro não estivesse passando. Se isso tiver realmente acontecido, ponto negativo, mas eu acho que não. Perder um tempinho pra averiguar. É, tô achando bem simples mesmo, né? Tá bem direto ao ponto. Opa! Eu acho que eu não matei do meio. Aí. Não, já matei, pô. É que dá pra continuar atirando. Não, volta. É meio masoquista, já entendi. Aquilo ali foi um quick time event. Usando é foda. Usando analógico da direita. E depois atirando, deu pra matar os três. Sério que você vai ficar agachado aí? Preciso recarregar. Ó, você tá achando que você é quem, meu amigo Scarface? Se lascar, rapaz. Eu fez muito igual a Scarface ali agora. Você não sabe o que é ficar sem saber. Entendedores entenderão. Vocês dois. Senhor. Para baixo. Há civis que precisam da sua ajuda. Sim, senhor. O general Lafayette está na outra sala. Está de brincadeira. Tem alguma mulher nesta cidade que ele não tente seduzir? Ele é problema seu agora. Tente não ficar para trás. Lafayette. Ah, monsieur, esta dama está precisando da minha atenção. Marquês, a sua atenção é solicitada em outra parte. Eu lhe garanto, mademoiselle, que é o voto de fidelidade que não me permite aceitar o seu convite. Ah, Marquês, não pode partir agora. Infelizmente, minha cara, meu dever, não me quer aqui. Deveras bela, ela não erra? Eu não havia percebido. Isso é porque você não é francês. Você é o francês mais americano que já conheci. Eu sou um amante da liberdade, mon ami. Um cavaleiro adequado deve aprender a inibir suas paixões. Sem paixão, monsieur. Um homem não pode lutar. Nós não lutamos contra homens, Marquês. Homens mestiços, o que isto importa? Vive la liberté! Percival. Estranho. Vamos. Já estava na hora. Marquês, você e Lady Grain pegam aquela entrada. Eu vou por esta e buscarei pelos fugitivos restantes. Oui, monsieur. Senhor. A única merda é, se esse jogo tiver só 5 horinhas, eu vou ficar meio aborrecido, porque... Que obra de arte, velho. Sentinelas continuam a varredura.
Alistaremos vocês caso os pacientes foragidos sejam avistados. Responda! Eu acho que aquele... Teve um jogo pro Xbox One que o pessoal também caiu em cima pelo fato dele ser curto, né? Aquele Roam. Como é que era o nome? Agora não vou me lembrar, mas teve um aí recentemente. Tem um gráfico espetacular também. E o pessoal tava reclamando de ser um jogo curto. Cinco horas. Realmente. Não é... o ideal. Eu acho que um jogo onde tem uma história single player, você deveria ter pelo menos umas 9 horas. Quanto maior, melhor. É que depois de um tempo, talvez a pessoa comece a enjoar. Então o certo seria eles tentar inovar com alguma coisa, não deixar repetitivo. Mas não encontrei resistência ainda. Então talvez foi isso que eles pensaram, né? Ah, vai ter 5 horas de gameplay, mas são 5 horas fluídas, sem nada repetitivo ou qualquer coisa assim. É pra pular corrente, não? Não, deve ser pra subir alguma coisa. Aqui, ó. Só pode ser. Não dá pra subir mais, então é só pra escorar de um lado pro outro. É bem intuitivo. Pelo menos eu tô achando, né? Não acho que alguém vai ter dificuldade, porque... pô, meu, não consigo simplesmente avançar. Até a parede, aí eu não consigo avançar. Acho que isso não vai acontecer, né? Pô, que susto, tem a minazinha ali em cima. Dá pra interagir também. Esse aqui também não dá. Acho que é pra pular pro outro lado. Lembre-se, a juventude sempre prevalece. Jesus Maria José. Pessoal, um dos nossos objetivos é o mestiço. Agora entendi o que estava escrito no review. Criatura. Entendi. Ah, mas nós não vamos enfrentar. Entendi, entendi. Muito bem. Fico até mais aliviado, ou não. Mademoiselle, está perto do local dele. Minha roda está bloqueada. Pode levar um tempo para chegar até... eu acho que era para eu ter apertado o X. Eu só acho. Ainda bem que eu consegui matar, que a tela já ficou meio vermelha. Triângulo para executar. Tá preocupado com o rebelde? Fica preocupado com o lobisomem. Oh, oh, olha só, o X dá uma rolada. Pô. Eita, cadê? Tô interessante dar uma rolada, né? Opa, aí vai seco não, velho. Vai seco não, que feio. Caraca, não deu. Dois, mano. Deu tempo. Personagem meio guloso, mas eu acho que com dois ele não aguenta, não. Tem que usar o triângulo pra matar lá, né? Vai ver, ele se recupera. Calma aí, calma aí. Tudo bem. Tá quase lá. Na hora que chegar aqui, já foi. Isso aí mudou a movimentação. Ao invés de vir pela esquerda, tá vindo pela direita. Aí eu falo isso, ele muda, né? Oh, não! Dei mole. Aí, pelo menos ele veio do lado certo agora. Do lado certo não, do lado mais fácil. Ou ele errou a facada, ou esse... matei a maioria deles. O último fugiu. Preciso da sua arma de arco. Esse cara tem um diferencial, hein? Vocês dois vão por ali, interceptem. Entendido. Bom, ele mudou de arma. Talvez seja uma arma, mas... eita, túnel grande da porra. Túnel não, né? Buraco. Sei lá, foda-se. Pô, é de pressão barato, né? Apertei R2 e falei, mas não aconteceu. Eita! Aconteceu porra nenhuma. Agora eu não sei se era pra ter assassinado ele na hora que ele tava em vista, ter segurado sua merreca e já soltado, seu mosquei, se vai dar game over, como é que você vai saber? Essa é uma merda de trazer primeiras impressões, mas o pessoal pede tanto, Henrique faz primeiras impressões, cara. Eu quero ver você se assustando, eu quero ver isso, quero ver aquilo. Calma, gente. Tem hora que não dá e eu acho que fica... ah, tá vivo, tá ali. Quer dizer, tá vivo, tá ali.
Eu acho que fica melhor uma coisa mais detalhada, mas estou pedindo tanto, então vai assim mesmo. E vem pra cá. Pessoal, tudo com o cu na mão. Olha lá. Eu não consegui uma chance. Não teve uma hora que ele ficou na mira. Aí, agora sim, né? Mostrou pra apertar o botão. O nível de bateria tá acabando, parece até de sacanagem, né, pessoal? O nível do controle da bateria do controle já tá no finalzinho. Estão todos bem? Sim. Percival, neutralizamos a ameaça do nosso lado. Bom, eu consegui capturar um dos mestiços. Encontro vocês na rua principal. Entendido. Vamos. Eu falei que aquele negócio de não usar força letal não ia funcionar. Nunca funciona. O que devemos fazer com ele? Westminster, para as catacumbas. Cuidamos dele depois. Ah, Sir Percival. Imaginei que a Ordem dos Cavaleiros Reais estivesse neste alvoroço. Temos razão para suspeitar de uma incursão rebelde, comissário. Uma conjectura elementar? Neste caso, talvez isso possa interessar... O Whitechapel. Puramente circunstancial, é claro. Chamo isso de evidência. Bem, evidência circunstancial pode ser um animal astuto, caro Sir Percival. Pensa que aponta para uma coisa, mas mude o seu ponto de vista e perceba que aponta igualmente de maneira inflexível para algo diferente. Por favor, sacie-me com suas reflexões, comissário. Bem, primeira rebelião, agora este Jack e os assassinatos do Estripador. Estranho, não acha pensar que Whitechapel se tornou o epicentro de nossos recentes enigmas? Devemos examinar. Já. Cada pista. Entende? Nos encontramos em conselho em 2 dias. Se você nos der a honra de nos apresentar suas descobertas. Pode me esperar. Em Westminster. Por aqui, senhor. Com licença. Onde você esteve? Maldito tráfico de Londres. General. E os que escaparam através do Hyde Park. Devemos persegui-los? Não. Notre devoir de le poursuivre, monsieur. Marque. Não necessitamos pas de inglês sur le nouveau continent. Votre unité sera recebida no momento plus oportuno. Serei regido por seu conselho. Tenho certeza que você irá entender que isto é assunto da polícia. Claro. Algo está errado. O submundo de Whitechapel é conhecido por abrigar a rebelião. Precisamente o que me preocupa. E por que tantos mestiços seriam encontrados em Bedlam? Algumas coisas temos que descobrir por nós mesmos. Ouviu, comissário Doyle. É uma investigação policial agora. Cavaleiros não entregam sua autoridade a burocratas. Percival está correto. Esse assunto deve ser levado para o conselho. Séculos se passaram. Mas nossa ordem permaneceu firme em sua missão de preservar o equilíbrio entre homem e mestiço. Tal foi a missão de nosso fundador, Rei Arthur. Que seu nome resplandeça para sempre. Verdade? O Lorde Chanceler lutou ao lado de Arthur? Essa é a lenda. Hoje, esse equilíbrio está perigosamente ameaçado por um novo contágio. A rebelião. Enquanto sua campanha de anarquia e terror for permitida, a infestação licantropa que infecta nossa cidade irá se tornar mais intolerável. Bem, o Lorde Chanceler irá assim concordar com a urgência de uma missão em Whitechapel. Whitechapel é assunto para as autoridades civis. Quando o nobre Arthur buscou disputar o tributo com o imperador Romano Lúcio, ele não se preocupou com coisas de mera jurisdição. Não venha com citações históricas para cima de mim, Sr. Percival. Eu vi mais da história do que você irá saber. Eu lembro aos cavaleiros que essa ameaça não vem de fora, mas de dentro. Devemos continuar vigilantes e unidos.
ou nossas fileiras serão envenenadas por quem busca a destruição do que consideramos sagrado. Ninguém está imune à influência rebelde. Sem dúvida, o Lorde Chanceler não busca questionar a lealdade de Sir Percival. Esta ordem há muito tem estimado os conselhos de Sir Percival. Mas a perturbação atual pede cuidado. E esforço combinado, não ação precipitada. Sir Percival tem razão, Lorde Chanceler. A situação em Whitechapel precisa ser resolvida. Lorde Dorven fala com a bênção dos colegas? Hastings e Danglass. Sim, Lord Chancellor. Talvez a questão deva ser levada ao Conselho. Muito bem. O que diz a Ordem dos Cavaleiros Reais de Sua Majestade sobre Whitechapel? Sim ou não? Sim ou não? O não venceu. Conselho dispensado. Nossa ordem é cada vez mais prudente, Grayson. Estamos definhando com a falta de ação. Deixa, Sebastian. Para o inferno, com cuidado. Bom, vou encerrar o vídeo por aqui. Está muito agitado. Deveria saber que é melhor não enfurecê-lo quando está determinado alguma coisa. Não vejo como que eles tiveram coragem de dar nota 5.0 para esse jogo, embora seja muito cedo para falar. Mas, no geral, gráfico e jogabilidade eu gostei muito. Se gostar, não esqueça de deixar sua avaliação.